Rapaziada, qual o campeão? Acho que Fiddle, né, mano? Lembrando que a Amumu, mano, é muito bom contra Pyke. Acho que eu vou mostrar meu Amumu pro Scavenge, hein, mano. Tipo, Fiddle é muito bom, velho, mas eu vou de Amumu, vou de Amumu. Vamos de Amumu granado, ó. Contra aquilo ali é de boa jogar de Amumu, menos contra esse Blitz zaralho, hein, mano. Pera aí, mano, é Pyke mid? É, né? Caralho, vai ser doideira esse jogo, velho. Bora, rapaziada. Ó, esse jogo é a realidade, fazer três campo gank, hein, mano. Vai depender de como que vai ser lá no mid, ó, velho. Eu tenho certeza que esse Pyke, tipo, vai pegar nível 2 e tentar dar win, mano. Quase certeza. É tipo um Talon, tá ligado? Essas porra. Ou ele vai ficar pingando pro jungle E, então eu posso ficar pelo cover também, vamos ver, né? Gragas tá ali no bot, terminando o red, ó. Ele vai sair do red quando sumir do minimapa lá. Bom, meu bot deu B, velho. Só que eu acho que eu vou tentar farmar esse Arong logo. É, não vou. Eu não vou farmar o Arong, né? Essa é a verdade. A cena não podia ter dado B, não, mas acho que ela ficou sem vida, né? Eu nem cheguei a ver. Tá suave. Vai, vai, engaja, engaja. Isso pode ser o Blitz mesmo. Mano, aqui, mano, por que cada um tá indo em um, mano? Mano, que doideira, cada um tá indo em um, velho. Mas deu bom, velho. Foda-se, matamos. Tá, mano, não foi ruim, tá ligado? Foi bom, na real, matamos dois, né? E pegamos o flash dos dois. Então, clear de cima pra baixo, pra matar a bot de novo, pegar dragão. Depois que pegar o dragão, full com o Dudu, mano. Full com o Dudu, velho. Tentar fazer tudo isso. Antes do Arauto nascer, tá ligado? Então eu tenho 3 minutos pra fazer isso que eu tô pensando em fazer, velho. Gragas nível 4 também. Outra coisa que é bom vocês observar, velho, que tipo, o Gragas pegou os dois Aronguejos, mas a gente tem, tipo, a mesma quantidade de farm. Ele não vai estar XP na minha frente por conta disso. O primeiro Aronguejo é suave de givar, velho. Pegar dois Arongas só atrás do Fuclear? Concordo, velho. Concordo. Caralho, o dragão tava lá mesmo no Drake, velho. Não botei fé, não. Eu tinha imaginado quando eu vi a bot lane dele subindo, mas. No fundo, no fundo, eu não botei fé. Será que a gente mata esse cara, velho? Sem flash esse cara, velho. Easy kill. Tá, safe, mano. O Kong ainda continua sem flash, agora ele tá sem ult. É só eu ir top, mano. Free kill, velho. Já vamos adiantar o lado do Dudu ali. Lançar uma killzinha na mão dele e de preferência tirar essa wave. Tô chegando, Dudu. Vem pra mim, pai. Vem pra mim. Eu preciso matar esse cara pra dar triunfo pro Dudu. Aê. Aí, o Amumu é quentola, pô. Tô falando pra vocês que o Amumu é quentola, velho. Respeita o Amumu do pai aí, mano. Bora que essa aqui é full tryhard, mano. Posso deixar o Dudu perder, não, mano. Só coisas leves, rapaziada. Mano, se eu fosse um Nock, me ajudava no Arong. Mil vezes melhor do que dar chase nesse Wukong, mano. Arong não, Arauto. Faz Arauto, não precisa dar chase no cara, mano. Pega o objetivo que é mil vezes melhor, velho. É mil. Trocentas vezes melhor, mano, do que matar o Wukong ali. Pronto, aí ó, ainda pegou o gold ainda, esse guloso. Próximo passo, dá esse arauto pro Dudu. Então, como eu tô com a jungle full up, mano, vou clinar de baixo pra cima bonitinho. E nós vai largar esse arauto lá pro Dudu. Barricada, first break pro Dudu, rapaziada. É free PDL. Dudu de Riven, se você fizer isso, free PDL. Eita, tô indo bot.
Vem cá, Lanick, vem cá. Se o gordão vier aqui comigo, Deus, velho. Ó, o Nock também tá vindo aí, obrigado. Só isso aqui que eu quero. Valeu, parça. Deixar o gol de solo ainda, inclusive. Tá do flash, não. Esse flash aqui foi um pouquinho inútil, mas tá só. Matamos, né? Se a gente matou, não foi inútil, então, né? Faz comigo sem smite, velho. Deixa eu falar pros caras. É só todo mundo bater que não dá tempo do Gragas chegar, mano. Não, não animo comprar briga aqui. Não animo, mano. Eu tô sem ult. Na real, que até dava, né? Mas. Pronto. Reto na treta, vocês viram? Tava terminando de fazer o sapo. Mas, mano, reto na treta, velho. Ajuda o time. Eu tinha que dar a B, capitalizar esse gold, mas eu vou tentar fazer uma playzinha top. Rapidinho, só pro Dudu pegar essa torre logo. Mas nós temos que ficar de olho nesse Pyke, mano. Se esse Pyke miar, já fica esperto. Pyke miou, então eu vou fazer a play safe, que é ficar pela lane aqui. Só bilunguinha transversal de ladinho, horizontal, vertical, bilungal, mano. Tá maluco? É só bilunguinha que os caras nem vê da onde que vem, mano. Certeza que o Clovão deu um gritão lá. Meu Deus do céu, da onde que vem esse Amumu, tá ligado? Certeza. Ué, Clovão endoidou, mano. Eita, errei, mano. Nossa, velho. Tipo, eu podia ter ido e matado o Grag, o Blitz, correto? Só que eu não quero morrer, mano. Porque eu tô valendo ouro pra caralho, velho. Se eu tivesse acertado a Bilunga no Blitz, matava, mas eu não posso morrer, velho. Eu tô valendo quase 1K de ouro. Penta de Amumu, mano? Pela primeira vez? Oh, boys! What a boys! It's Bugino, boys! If Amumu! Uou, wow, what a play! Vou matar ele no proc do Echo de Ludens. Penta kill. Ah, não pegou! Ah, dá o penta aí, doidão. Custa nada, mano. Não, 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 não. Custa nada esse cara me dar esse penta, velho. Custa nada. Penta! O cara não quis dar o penta, né, mano? Mano, não sei qual item buildar, velho. Sei lá, peguei rabadão à vista aqui, mano. Meti o louco. Acho que com esse Rabadon, mano, eu vou matar todo mundo do outro time só com Q-E, tá ligado? Death's Dance, bem lembrado. Posso fazer Death's Dance esse jogo. Esse jogo Death's Dance é bom. Vou testar meu dano no Clovão aqui, mano. Ah, e essa andadinha dele pra trás, salvou ele, mano. Vou pegar a bota e garantir ter dano. E vambora. Faz Dança da Morte. Será que eu vou lançar, velho, Dança da Morte esse jogo, velho? Dá pra lançar porque eu tô muito forte, tá ligado? Aí agora eu faço Zonias e Dança da Morte. Se eles buildar MR, fudeu, mas eu não acho que eles vão buildar MR, mano. Eita, porra, errei. Um, dois, três e piu! Caralho, velho, tá um pouquinho arriscado ficar aqui, velho. Não posso morrer, tá ligado? Eu tava full out position, R flash pra não dar mil de ouro pra ninguém. Eu não posso. Se eu morrer, fudeu, tá ligado? Não posso morrer de jeito. Não adianta nada eu ter o recurso, sendo que eu vou ficar entregando o recurso, né, mano? Eu não posso dar mil de ouro.
Se tivesse alguém do meu time perto de mim, eu. Oh, matei. Se tivesse alguém do meu time perto de mim, eu tinha dado all-in nos cara. Mas tipo, Blitz, o Kong, eu não daria IK neles igual eu dei no Pyke, por exemplo, tá ligado? Não daria, mano. Acabei dando 1.000 de ouro igual, né? Tá bom, eles vão ganhar a luta no mid. Pelo menos quem pegou o 1.000 de ouro foi o Gragas, né, mano? Agora se pensa se fosse o Kong pegando 1.000 de ouro, tá ligado? Aí é foda. Dar 1.000 de ouro pro Gragas não muda muito, não. Se eu saio vivo era Baron, hein, mano. E aí, rapaziada, qual item, mano? Qual item? Tipo, talvez Zhonya's é o Dream, tá ligado? Zhonya's é tipo. Ah, é Zhonya's, pô. Não tem nem como. Tem que ser Zhonya's. Vendeu o anelzinho. Puxa, puxa bonitinho, puxa bonitinho. Ó, peguei o Pyke aqui, quase. Ó, só tanto que eu faço objetivo rápido porque eu tô muito fedado, velho. Olha que bizarro, é muito rápido. Death's Dance, mano, vou fazer Death's Dance de last item então. É League of Death's Dance, né, mano? Vamos lançar essa porra. Bora, bora, bora. Vamos de Siege mesmo, a torre já tá quase caindo. Mano, eu apertei R sem querer, vocês botam fé? Eu apertei R sem querer. Que isso? Eu tô matando os caras na. Nossa, se eu acertar a Bilunga no Pyke, que eu saio vivo. Matei o cara com chorinho, mano. Você viu? Eu devo ter dado dano pra caralho nesse chorinho. Mano, será que eu faço Death's Dance mesmo, rapaziada? O que vocês falam, velho? Death's Dance mesmo ou não? Ou é tipo, é full sacanagem isso? O que vocês falam, mano? Vou fazer, velho. Eu vou fazer, velho. Eu vou fazer. Morelo, é. O item correto seria Morelo. Morelo ou. É, Morelo. Era muito bom aqui. Vou fazer, mano. Vou fazer Death's Dance. É bom que eu não vou tomar IK, como eu já tô papel, tá ligado? Tipo, sei lá, pular um Kong na minha cabeça. Ele não vai me burstar insta. E só tem uma pessoa de corta-cura lá, que é o Pyke. Então, bem difícil esse Pyke procar a corta-cura em mim. Então vai ser bala, mano. Eu vou curar com a caça voraz e vou curar com a Death's Dance, mano. Dali. Preciso jogar redondinho. Eu só quero pegar, tipo, o gold da Death's Dance e grupar pra dar GG, velho. Porra, os caras vão startar Baron, velho. Certeza que eles estão lá, velho. Tomar um grab do Blitz aqui fodeu, velho. Ai, vou tomar o um grab do Blitz, velho. Safe. Deus, cara. Ó, dessa vez eu não smitei quando veio a ult do EZ, vocês viu? Se eu tivesse smitado, tipo, antes da ult do EZ chegar, ele tinha roubado, mano. Igual foi daquela última vez, vocês lembram? Bora, véi. Mano, tudo ou nada, véi. Tô full build, de Death's Dance. 22 stacks, nível 18. É só grupar e dar GG, mano. Não tem mistério, véi. Não é um bicho de sete cabeças. É só buffar o wave, mano. Só bufa, mano. É só bufar o wave, velho. Ixi, tomaram engage lá na real. Vamos ter que entrar agora aqui, eu e o Dudu. Eu e o Dudu faz 2v5 aqui, velho. Bora, é só nós que nós precisa aqui. O resto é suave, o resto nós lida suave, velho. Eu com a Death's Dance, os caras não me dá dano direito, velho. Vocês conseguem ver? Que essa Death's Dance, ela dá uma salvadinha. É só ficar de boa, não precisa nem falar. É só nós ficar de boa, mano. Só ficar sossegado.
Nós fica de boa aqui, vai entrar top, vai entrar mid, nós fica bem de boa, velho. Quando eu acertar o Qzinho, nós vai pra cima. Ah, acabou o jogo. Quero matar mais um, pô. Ah, ele vai sair. Ah, tá. Pega o safado que não deixou o penta, mano. Pega. Amassa. GG. Jogão, rapaziada. Clap, clap, hein. Ganhamos de Amumu de Death Dance, mano.